Ano novo, problema velho. Em julho de 2023, nós estivemos aqui no residencial Cândida de Queiroz, na Rua 19, em Aparecida de Goiânia, mostrando que o alto fluxo de caminhões estava levantando um poeirão aqui no bairro e levando essa poeira para dentro das casas dos moradores. Coloca aí, edição. Ao invés de limpar o pé para entrar na casa, tem que limpar é para sair. E eu vou mostrar para vocês agora o porquê. Olha a quantidade de poeira nessa área, gente. Agora, em janeiro de 2024, nós voltamos ao bairro porque os moradores chamaram novamente a Record Goiás. Por quê? O problema piorou. Nada foi feito. Os caminhões continuam trafegando por aqui. E agora, ó, olha só o que, eles causaram. Vários buracos na via. É a mistura de lama com buraco aqui na Rua 19. A Midian mora aqui na Rua 19 e eu quero saber dela. Midian, o que, é pior, o poeirão ou agora a lama que está aqui na rua? A poeira, né? Porque a lama a gente não leva para dentro de casa. Agora a poeira já entra, não tem pano que tampe. A poeira é muito grande aqui. Aí então, assim, a lama, eles molham de vez em quando. Desde que teve o protesto, não molhou mais. Hoje vem molhar, mas então não tinha. Hoje o asfalto está mais limpo por causa da chuva, mas então estava tudo poeira. Ó, em julho do ano passado, nós estivemos aqui na mercearia do Wesley para mostrar que estava tudo empoeirado, tudo sujo. E pelo visto continua do mesmo jeito, Wesley. Depois que vocês vieram um ano atrás, continua o mesmo problema. Poeira, agora o que está acontecendo agora é os buracos. Eles inventaram fazer o aterro aqui embaixo na área da prefeitura, que nós queríamos saber. O que, a prefeitura deu uma área para jogar lixo? Se for assim, todo mundo vai jogar lixo lá do setor, porque eles estão jogando lixo. Vocês querem entender o que está acontecendo? É, o que está acontecendo numa área da prefeitura que já foi, já colocaram uma placa lá que ia construir lá umas coisas, e agora diz que vai construir umas casas em cima de um aterro? Não existe. E o povo aqui do setor está maior sofrimento, na poeira, buraco. E aí tá aí, 5 horas da manhã já começa caminhão, e não para mais, vai até 6 horas da tarde. Se quiser aguentar, é isso aí. O resto da vida, tem 10 anos. Carro, moto e até os próprios caminhões para passar aqui, ó, tem que ser desse jeito, desviando dos buracos. A Midian estava falando que os caminhões começam a passar aqui na rua por volta de 5 horas da manhã, e vão até 5 horas da tarde, é isso? 5 e meia da tarde. E aí treme tudo na sua casa, Midian? Portão, janela? Treme. Treme tudo, tudo, tudo. Aqui eles começam a passar de 5, 5 e meia. E agora tá lama porque tá chovendo. Mas a gente sabe que janeiro faz chuva, faz sol, inclusive agora tá fazendo sol. E aí quando vem o sol, a lama seca, o que que acontece? Aí a poeira sobe. Aí sobe aquele pozinho fino que entra, que não tem pano que tampe. Aí fica pior do que a lama, né? Porque a lama, eu, como estou em casa, não saio de casa. Mas a poeira me acompanha, segue para dentro da minha casa. Inclusive, a gente vai entrar na casa da Midian agora. A Midian lavou a casa ontem, não é isso, Midian? Passou pano, fez a faxina certinha na casa dela, mas ela estava mostrando para a gente que já está tudo sujo de poeira, Midian. Esse aqui é o fogão que você utilizou ontem e você limpou ele depois de usar. Isso, limpei ontem de manhã. E já tá sujo? Já tá sujo. Fritei só essa carne nessa frigideirinha aqui pra neném almoçar. E olha aí o jeito que tá. Mostra lá pra gente ver como é que tá. Ó a poeira. A mesa de vidro aqui também, ó, limpei ontem de tarde também. Tá toda empoeirada. Isso aqui, quando eu tô costurando, que eu costuro ali na vizinha, eu só limpo fim de semana. Fica que parece, você nem vê a cor do vidro. Chega, fica aquela, não fica pó, você junta com a mão assim, aquela poeira fina. A meu quarto é aqui, tem a telinha ali. Meu esposo tirou para lavar, agora já tá toda suja. Porque a poeira é muito grande e o portão é fechado o tempo todinho. Aqui em casa a gente só abre o portão, você vai dar uma saidinha. Caso contrário, o portão fica fechado. Se deixar a janela aberta, de noite você vai dormir, tá aquela poeirinha fina nos travesseiros. Não tem faxina que dá jeito num poeirão desse. Não tem faxina que dá jeito. Minha menina passa o pano na casa todo dia, quando eu tô trabalhando. Quando eu não tô, aí eu ajudo ela, ela me ajuda. Tem 14 anos. Mas todo dia ela passa pano na casa e todo dia tá aquela sujeira. A gente está caminhando rumo ao depósito de lixo, lixão, segundo os moradores. Está na área da prefeitura e o tempo todo passando caminhão aqui. Inclusive agora está passando o caminhão pipa, né? Jogando água. E olha só a situação da rua. Muita lama e muito buraco.
É assim mesmo, né, Wellington? É, todo dia, feriado. Ó, é bem aqui, ó, que os caminhões vêm parar. Um depósito de terra e de entulho. E o Cícero, que é morador aqui do bairro, estava contando que antes de virar um depósito de lixo, tinha uma placa falando que ia ser feito um viveiro aqui, Cícero. Um viveiro a qual, quando nós, eu vim morar aqui, eu estava esperando que nessa área fosse feita alguma coisa de benefício para os moradores do residencial Cândido Queiroz. Eu estou indignado com isso aqui, porque para mim era para ser uma praça, era para ser, quem sabe, um órgão que trouxesse benefício para o residencial Cândido Queiroz. E isso aqui não está trazendo nada disso para nós.